certo, mais um sábado como todos os sábados. Nós aqui ocupando o metrô Itaquera, fazendo acontecer. Ele tá falando o que tá com pouco espaço pra memória. Certo, mano. Poxa, aqui não me conhece, eu sou o Andrade, apresentador da Batalha da Leste. Vamos fazer mais uma vez o bagulho acontecer. Temos vários MCs confirmados aí hoje, tá ligado? Batalha de sangue daquela forma, mano. Aê, Augusto. Presta aqui o biriri, por favor. Deixa aí. Só pra mim ver os. Vou deixar aqui o som de ambiente, né? Enquanto eu falo com a galera. Trintinha. Bate e volta é só terceiro round, certo, família? Como sempre. Aê! Nós estamos com os nomes confirmados: Basque, Depay, Luan VM, Brenos, Black Panther, Big Mike, Lili, Magrão, Prats, Japa, esqueci alguém? E o Croy, né? É isso mesmo. Só que nem todos estão aqui, certo, mano? Então a gente vão chamando, conforme não for chegando, o pessoal não chegar, vagas pro sorteio aberta, certo? Fora isso, temos 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Por enquanto, 5 vagas, certo? Aí a gente vai aumentando o número de vagas conforme o pessoal não for chegando. Então fiquem aí, certo, mano? Vocês já sabem as regras da Batalha da Leste, não é mesmo? Não preciso ficar explanando, mano. Vamos respeitar aí, certo, mano? Orientação sexual das pessoas, a família das pessoas que não tá aqui pra responder, tá ligado, mano? Já tá ligado qual que é a parada, nem preciso ficar de muito bololô não, certo? É isso. Falou merda, vai perder o rádio. Salve, Globo! O bagulho é o seguinte. Round tradicional de 30 segundos, como os mano falou ali, terceiro round, é bate e volta, dois versos, quatro vezes, certo? Até a final, assim, o mesmo esquema, não muda nada, sem dúvida, certo, MC? Vamos começar. Deixa eu ver quantos nomes temos aqui. Aê, coloca sua face aqui, por favor, sua bonita face.